Agora eu tô indo lá na garagem pra mostrar como é que é a Mercedes E220D que eu aluguei. Vamos lá ver como é que é por dentro. Aqui tá a chave dela, descendo aqui na garagem. Mostrar como que ela é por dentro. Ai, tanta porta. Tá ali do outro lado. Bom, esse daqui é o carro. Vamos ver como é que é por dentro. Então, esse daqui é o painel por dentro do carro. Aqui tem o comando da central multimídia. Aqui também de central multimídia ar-condicionado. Vou ligar ela aqui. Ela tem uma iluminação em volta nas portas, ó. Muito legal. Parece como se fosse uma luz negra. Ó meu tênis, como é que fica aqui. Vou tentar clarear a imagem aqui. E você pode mudar aqui. Aqui tem os modos de condução. Você tem aqui a opção Eco, Comfort, Sport e Sport Mais. Olha como mudando do Sport para o Sport Mais, a rotação do motor aumenta. Ó, vou mudar agora. E o carro fica com o acelerador muito mais arisco. Bom, lembra bastante a BMW que eu aluguei lá em Portugal. Uma coisa que é estranha é que tem banco de couro aqui nas laterais. Deixa eu acender a luz aqui que tá. Ela tem banco de couro, só que no meio é tecido. Num carro desse nível é meio estranho. E outra coisa, os ajustes do banco são todos elétricos. Tem lombar elétrico, o encosto aqui... Aqui sobe e desce elétrico, só que pra frente e pra trás não é elétrico. É muito estranho, tudo é elétrico, mas pra frente e pra trás não é. Mas na BMW também era assim. Que mais? Essa central multimídia aqui, ela é muito confusa. Porque se ela estiver desligada, ó. Ela tá desligada agora. Eu vou tentar ligar ela. Eu aperto aqui navegação, rádio, mídia, telefone, configuração do carro. Mexo aqui nessa roda, ó, aperto, mexo no volume pra cima e pra baixo. Ela não liga de maneira alguma. A única maneira de ligar ela é apertando esse botão aqui, ó, de ligar. Aí ela liga. Então isso daí eu achei que é um tanto confuso. E se você tiver, por exemplo, na função de mapa, né, na função de navegação, e você quiser mudar uma... música, uma faixa de uma música, você não consegue, você tem que entrar dentro da função mídia para poder conseguir mudar. Então ela é meio confusa, assim, não é muito intuitiva. Isso eu não gostei muito, não. Piloto automático aqui embaixo, ó. Alavanca de câmbio aqui e os comandos do limpador de para-brisa aqui. Então às vezes isso daqui você confunde um pouco, que você pretende, vai dar a seta, você aciona o piloto automático. Vou mostrar aqui embaixo onde é que é. Então, e às vezes você vai mudar o piloto automático, você dá a seta. Então é, você pega o jeito, mas é um pouco confuso no começo. Que mais? Ah, aqui dá pra você mudar
Desligar isso daqui, desligar o ar-condicionado aqui. Pronto. Aqui, ó, eu consigo fazer ajustes de luz do carro, ó. Iluminação, luz ambiente. Aí você tem uma série de efeitos aqui, ó, de cores. Vou mudando todas aqui, ó. Essa daqui é que eu achei mais legal. Esse tom de azul. E olha só que interessante. Aliás, até eu já tô me perdendo aqui, pronto. Tô lá, sei lá, navegação. E aí eu mudo a temperatura do ar-condicionado desse lado aqui, ó. Colocando para baixo. Ah, para baixo ela fica azul. E para cima fica vermelho. Só desse lado. Só do lado que eu tô mexendo. Se eu mexer aqui, esse lado que fica. Se eu mexer aqui, esse lado. Bem diferente, né? Nunca tinha visto isso num carro. Como é bem comprido esse carro, né? Mas ele é muito bom. Gostei bastante de ter alugado. Vamos lá, que agora eu tenho que subir para terminar de arrumar as coisas para ir para o aeroporto.